E aí, manos de boas, Hugo aqui trazendo pra vocês mais um vídeo, manos. Estou trazendo pra vocês um vídeo do World Bus Driving Simulator, galera. Pra falar pra vocês do novo ônibus confirmado aí, trazer mais umas fotos dele pra vocês aí, né? Eu trouxe algumas fotos da modelagem pra vocês em alguns vídeos atrás, demorou? E hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês as fotos dele concluído, galera. E ele é o Irezar I8, galera. Um ônibus muito top mesmo, muito show de bola, que foi anunciado aí. E eu vou estar mostrando pra vocês hoje as três fotos deles que foram divulgadas, as três fotos dele, no caso, né? A primeira é essa aí, como vocês podem ver, dele no posto aí, ó, com o nome DG Viagens, um busão executivo. Como vocês podem ver, é um ônibus muito top mesmo, galera, com uma frente bem bacana. Aparentemente o busão tá muito bem modelado. Nessa segunda foto aqui já conseguimos ver ele na cor verde, amarelo e um meio rosado ali, né? Um vermelho talvez e cinza, galera. Uma cor muito top mesmo, e como vocês podem ver, galera, o busão tá lindo, mano. Tá lindo, lindo, lindo. A gente olhando assim, a gente não consegue ver nenhum defeitinho nele. Então, já nessa terceira e última foto, galera, como vocês podem ver, mano, o ônibus tá lindo, velho. Expresso RS, executivo, ônibus lindo demais. E, galera, é o seguinte, a gente não sabe ainda se esse ônibus vai vir pago ou de graça no jogo aí, mano. Eu vou estar tentando averiguar pra vocês aí, perguntar pra algumas fontes. E no próximo vídeo, quando a gente já estiver mais perto dessa atualização, eu falo pra vocês se esse ônibus vai ser pago ou não. Mas antes de tudo, se vocês já sabem ou chutem alguma resposta aí, o que vocês acham? Escreva assim, hashtag novo ônibus e escreve na frente assim, pago ou gratuito. Demorou, galera? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Só pra mostrar essas novas imagens pra vocês aqui rapidinho. Tamo junto, galera. É nóis. Valeu, falou e fui!